Team Deathmatch. Take no prisoners, comrades. Caraca, velho, o que que é isso? Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Esse jogo é louco, gente! Garoto! Não esperava dessa. Dobo, não, esse vai salvar. Uau! Chopper ready for deployment. Repeat, chopper ready for deployment. Friendly Hind inbound. Cadê você, Mizu? Você tá perdendo esse começo de jogo, bicho. Mas cadê o helicóptero, bicho? Já mataram? UAV online. Olha lá, Mizuno, o bicho tá feio aqui, bicho, tá tomando tudo aqui, cara. Seu porra, Mizuno. Peguei outro, Mizuno. Predator missile ready for launch. Repeat. Predator missile. Care package on the way. Enemy care package incoming. Friendly predator missile inbound. Atenção. Uau! Au! Outro chopper, Mizuno! Friendly Hind inbound. Pegou o helicóptero, cara. Vou dar o overload. Keeper, Mizuno! Friendly AGM online. Funciona não, vai, joga. Outro, Mizuno! UAV spotted. Não morre. Escort airdrop on the way. É seu? Não. Friendly Predator missile inbound. O cara destruiu, Mizuno. Não tem problema, falta dois pegar outro Reaper, bicho. Ah, Mizuno morri, vai pegar dois Reaper, bicho. UAV online. Olha lá, Mizuno, está valendo, bicho. 7 mil. Emocionante o jogo, a partida, Mizuno. Care package on the way. Acabou, Mizuno, 19. Victory. Good work, comrades. É isso aí. Obrigado por ter assistido. Um abraço, fui. Tchau. Essa foi corrida, Mizuno.